And then I said, oh, no, no. I can do this. Large football, I can do this. And then he's used to the bottom. Esse cara aqui é um pesqueiro aqui, ó. Aqui tá bacana aqui. Vai dar uns peixes bacanas. Esse cara aqui já tá quase meio ano de peixe. Aqui tá bom aqui, ó. Tá enxergando, né? Eu virei. Tá vendo ali?